Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o jornalista Marcelo Paranhos e, conforme prometido para vocês na quarta-feira, eu vou apresentar hoje o áudio na íntegra. Para quem não está acompanhando, chegou em minhas mãos, através de uma fonte, um áudio da região de Presidente Kennedy, onde duas pessoas, dois homens, conversam e revelam tudo sobre o submundo das empreiteiras no município e das obras. Falam nomes de autoridades, falam nomes de políticos, de empresários, de empresas, de obras, valores. E eu vou divulgar o áudio na íntegra agora. Esse áudio precisa ser tratado com muita responsabilidade. Nós fomos pesquisar e descobrimos que ele faz parte de uma sequência de áudios, escutas, grampos, realizados no município de Presidente Kennedy e em outros municípios. Esse áudio que eu apresento hoje são muitos minutos. Precisa paciência, mas vale a pena ouvir cada segundo. Nomes, autoridades, valores, ali a gente descobre o que acontece nos gabinetes fechados. As autoridades precisam investigar. Os nomes mencionados ali precisam ser chamados pelo Ministério Público. E eu vou trazer o áudio para vocês agora. Você desculpe. Não, mas é bom. Eu falei desde ontem. Falou. E aí, tranquilo? Bom. Aqui, eu não vou deixar você até agora. Você está em casa? Tá. Aqui, ó. Para o prefeito. Eu não vou deixar, porque isso aqui é muito sigiloso. Mas eu teve uma reunião ontem de Diogo, Vaguinho e... Deixa eu ver esse cara para agora. Diogo, Vaguinho e o secretário e o prefeito. Aí o Diogo e Vaguinho querendo tirar nós do lá de São Paulinho e o Léo. E o Léo tá no meio. Mas o Léo tá no meio do Rodrigo de novo? Não, o Léo tá no meio com a Louquinha, para vender obra para Louquinha. Aí ele vende a minha, a dele, até para tamanho. Ele tá louco, o Léo tá ficando doido. Aí aqui, ó. Senhor prefeito, solicitamos vossa fiscalização com urgência junto à Comissão de Licitação e Secretaria de Obras, pois a empresa Louquinha Locações está sendo favorecida e atrapalhando o andamento das suas obras. Bem como, na CP007, a empresa Louquinha apresentou CRQ, pessoa jurídica, que você não conhece a parte, conhece? Não. Do Crespo Santo, em desacordo com a última alteração contratual registrada em 6/1/2020. A empresa citada foi inabilitada direto pela CPL e Loki não recorreu. Combinado com eles. Por quê? Porque a Universiana é parente do Vaguinho, rapaz. Eu não te falo nada, velho. Eu sei de tudo. Na Universiana eu sei que é parente, Vaguinho. A empresa Loki, então, na CP009, que é lá de São Paulinho, os dois lotes, e 001 que eu estou fazendo, e 001/2020 que César ganhou, a empresa Louquinha apresentou os mesmos documentos que foram apresentados na 007. E foi habilitada com proteção de alguém. A mesma empresa está sendo protegida pela Secretaria de Obras, induzindo o senhor ao erro. Eu sou foda, velho, eu falo a verdade. Isso aqui é sério. Bem como foi licitada a obra de Santa Lúcia, lá embaixo, sob o número 02/2020, e em seguida foi cancelada pelo município e dado a obra para a Loquim Locações, sem as devidas consultas das empresas ME ou EPP, de acordo com a lei federal. Sabe tudo, senhor. Hein? Nada! A empresa AGR, que é outra minha, entrou com mandado de segurança, na forma da lei. E posterior, foi uma suspensão da obra São Salvador, da empresa ML, como pressão da Secretaria de Obras para a retirada do mandato de segurança da AGR, que não tem nada a ver. Você entendeu? Uhum. Observação. A Secretaria de Obras está induzindo o senhor prefeito ao erro com favorecimento direto às Louquinha Locações, que apresenta irregularidades. Mais uma coisa? Nada. Você entendeu bem? Você está falando tudo. E é verdade, está aqui, eu provo, meu irmão. Eu com esse documento, eu tenho 47 anos de obra. Você trabalhou, viveu nisso. Isso aqui, a Louquinha mandou dois advogados lá no Guilherme, que você passou o nome dele aí, falar com o Guilherme, dois caras ameaçaram o Guilherme, que eu mandei ameaçar o Zé Eduardo aqui. Porra, velho, é louco, não é? Isso é desespero. Aí o Guilherme editou uma queixa crime ontem, pedindo a careação. Estou mandando para o Leite tomar conhecimento.
O senhor não vai estar com o Dorley, só vai mandar pra ele. Não, eu vou lá, ele tá em casa. Tá em casa, vai que não vai demorar muito não. Então, você não vai achar ele aqui? Vianney tá lá também. Yes, então eu vou. Eu posso entregar. 12,5 tá na Secretaria de Obras. Aqui, ó, 6/1/2020. Uhum. Essa alteração, ela tinha que estar no crédito da empresa. Ó, 6/1/2020. Sede notificada da Junta Comercial. Da Loquim Locações. Correto? Aí ele apresentou a certidão do CREA. Ó, certidão de pessoa jurídica do CREA. 4/10/2016. Já não bate. Não bate, tem que ser igual. Rapaz, não exclui documento comigo. Aí tá aqui, ó. Ó. Ó, início. 29/9/2016. A última alteração dele foi apresentada 4/10/2016 junto ao CREA. Essa alteração aqui que ele está, correto? E aqui diz, vou ler para você rapidinho, comunico que de acordo com o artigo 2º, isso é federal, isso aqui não é municipal não, isso aqui é o CREA, o Conselho Federal, não concede à pessoa jurídica o direito de executar quaisquer serviço ou obras de seu objeto social sem a participação direta e efetiva de seus profissionais técnicos citados, rigorosamente dentro de suas respectivas atribuições profissionais, e perderá a validade caso ocorra qualquer desvinculação do mesmo, bem como perderá a validade caso ocorra qualquer modificação posterior dos elementos cadastrais nelas contidas, e desde que não apresente a situação correta ou atualização do registro. Ela alterou o contrato social e não apresentou no CREA. Tá em, a certidão... Não adiantou nada. A certidão não tem validade. Está escrito aqui. Acabou. Então, o que a Comissão de Licitação fez? Pegou essa alteração deles e na obra do Léo... Léo falsificou, né? Não. Na obra do Léo, eles me pediram... Ó, na 011... A seguida é 011, porra. A mina botou errado. A 09. Ele pediu para 0109, composição de custo de erros. Eu apresentei aqui, foi aprovada a minha obra, estou trabalhando. Aí pediram na 0009, que é o lote do Léo. O município presente Kennedy, através da Comissão de Licitação, torna pública convocação da empresa ML para que no prazo de 2 dias úteis, a partir da publicação, em conformidade com os itens tal, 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 do edital, apresente as composições de preço unitário dos itens tal, tal e tal, que compõe a planilha orçamentária. O documento com as composições deverá ser protocolado no setor de protocolo do município presente, que é nos dias úteis da 8 às 17. Por favor, confirmar esse recebimento deste. Comissão de licitação. Mandei. Isso é para o senhor, né? Para o Léo, não. Não, isso aqui é tudo desmandado para a minha empresa, para a ML. Lote do Léo. Entendeu? Eu atendi. Alterou meu preço. Era 8 milhões e 14, depois de 97 mil. Mandei a proposta, estou mandando a proposta para ele, do lote 2, que vai ser meu. Entendeu? As composições que eles pediram estão aqui, todas, assinadas pelo meu dinheiro, de fato, que eu ia te apresentar lá, mas tinha marcado com o César, não ia dar tempo de você passar lá. E César está preocupado com o quê, afinal? Não, ele está resolvendo junto comigo as coisas, que eu resumo, estou mandando para ele. Vocês não acham que o Rodrigo está por trás disso, ajudando o Léo? O Rodrigo tá, você sabe que tem pena pelo Léo. Ô, doutor. Que o Rodrigo, eu não confio nele mais. Doutor, também, isso aqui é lei, pode ficar tranquilo. Isso aqui, ontem a reunião foi o seguinte: eles foram no Rodrigo para inabilitar, porque a Louquinha entrou. Entrou, está entrando, armou com eles lá, que estava entrando de H. E o Rodrigo está junto. Tá, mas aí chamaram Dorley. Ainda bem que Dorley foi junto, foi a nossa salvação. Aí Dorley falou com vocês. Não, Dorley falou. Não, o Rodrigo falou pro César. Que, tudo que aconteceu com Dorley. E Dorley falou. Que, o cara perguntou Dorley, eles. Quer que tire a ML e a GE e a Patamar? Eles estão certos ou errados? Eles estão certos. Então mantenha eles. Dá o despacho aí, Rodrigo. Mantendo as duas empresas. Aí o Rodrigo contou pro César. Aí contou pro César de noite, o César falou em casa. Eu não quis passar pro telefone. Então o Rodrigo não tá contra, né? Não tá contra, não. Ele tá com o César, pô. Não, não tá contra, não. E, inclusive, em relação ao lote 2 lá, eles estão trabalhando pra dar pro Louquinho inabilitado. Aí vamos dar esse aqui pro Diogo. Mas aí vai dar pro senhor também, só tá em segundo? Pra mim.
Pessoa quer me tirar, porque se me tirar, dá os dois lotes para o louquinho. Como que eu vou me tirar se a louquinha está ainda habilitada? E eu estou habilitado 100%. E uma já é do senhor? Já é minha. Já estou com o canteiro pronto lá, rapaz. Ah, então eles estão... veja bem. O Vaguinho vendeu 5-4 lotes lá, a 80 mil, combinado. Não, ótima detalhe do menino aí, vou explicar sobre ele. Eu até falei com ele. O Vaguinho te propôs? Vaguinho me vendeu 4 lotes lá, com a Robson Salvador que está licitada agora. Que era minha já, ó, me sacanearam, Rodrigo, na época, aquela obra. Da Golden. 300, é da Golden. Aí Vaguinho correu atrás, me vendeu, peguei 4 cheques com o meu funcionário, dei para ele. Aí quando não vingou, eu fui lá. Pô, Vaguinho, vamos desfazer porque eu não tenho como te pagar. Rapaz, ele me expulsou da sala dele. Falou, não, porque você não é homem, não. Que nós, você me comprou os imóveis. Eu estou querendo devolver, que eu não tenho como pagar. Melhor que foi homem. Fui. E Diogo estava junto. Eu sei como receber comigo, Diogo. Receber de quem, rapaz? Minha, ela não é minha, não. Eu sei que ela é sua. Ô, Wagner, veja bem. Eu vim devolver o imóvel numa boa. Já está o mandado de segurança de devolução. Já está no fórum. Que o senhor um dia falou comigo que o senhor não era corretor de imóveis, que não tinha nada a ver com a obra e que resolveria na justiça. O que é que eu fiz? Não tenho mandado de segurança. Está lá. E eu falei outra. O senhor com mandado de segurança, o senhor não resolveu, que o senhor manda na cidade, e o senhor alugou o imóvel para outra empresa, para a empresa SA. E recebeu os aluguéis. O senhor recebeu 9 mil adiantados de aluguel. Diogo esse. Não, o Vaguinho recebeu. Vaguinho. Alugou o imóvel lá em questão. Segurança! Mandou o Facebook me tirar da sala, lá da Secretaria de Obras. Falei, beleza. Então, um bandido. Rapaz, eu não te falo nada, sabe por quê? Eu sou tranquilo. O que é que eu fiz? Nem aqui botei para Dorlei isso aqui. Estou botando para Dorlei, caso prefeitura. Particular, mas e Diogo viu. O segurança chegou lá, senhor Miguel, com licença. O senhor está me tirando da sala? Liguei para o advogado. Lá dentro, para o Guilherme, você vai conhecer. É meu amigo, cara, porra. Eu ajudo ele, está fodido. Que é louquinho, fodeu ele. Aí foi, Guilherme, estou sendo retirado da sala de assunto particular do secretário de obras. Registra aí. Mandou segurança me tirar da sala dele. Me chamo que dá o nome disso aí, é... Abuso de poder, né? Abuso de poder. Rapaz, esse cara quase me bateu lá dentro. Pois não, senhor Miguel, desculpa. Segura fora, senhor, desculpa. Rapaz, você não está indo com isso, não. Você mandar, ele é o chefe aqui. O cara me pediu desculpa, não botou a mão em mim, senhor Miguel, não botou a mão no senhor. Você me conhece, ó. A mão no senhor. Faça favor, me desculpa. Que bicho, valeu. Falei, tá bem. Isso eu não falei com ninguém, nem o prefeito sabe. Que eu falei ele põe dinheiro também do César, ele põe dinheiro. Ele tá do César, não põe, não. Não põe? Não. Ele tá põe dinheiro pesado da louquinha pra fazer esse monte de palhaçada. Fora da lei. Que não vai dar em nada. Vai dar em nada. Vai ter que devolver o dinheiro ao cara. Ah, vai ter que devolver o dinheiro ao cara. Que é louquinho? E o prefeito sabe que Vaguinho tá pegando dinheiro? Não sei. Não sabe não, tá? Não sei não. Que eu tô fodendo o jogo. Eu queimei Vaguinho agora. É mesmo? Eu gastei Vaguinho. Falei, ó, tá usando o nome, tá ajudando o Anverso Viana, porque é parente dele. Isso aí. E outra coisa, ele não é o senhor. Ele tá, não é. Ele é Vianney. Vianney. Antes de Vianney chegar. Ah. Tá. Aí deu 20 minutos e Vianney chegou com os filhos tudo lá. É. Entendeu? É. Agora... Eu sou chantageando com Dorlei. Então. Sabe quem tem contato direto com esse Thiago? Léo. É dois bandidos. Rodrigo também. Eles estão traindo Dorlei. Rodrigo tá traindo Dorlei. Tá traindo Dorlei. E essa, isso aqui eu vou levar pro Dorlei. O que você acha? Eu acho que tá, tá excelente. E é tudo na justiça, na lei. Na lei, eu vou entregar na mão do Fabrício. O Fabrício é o cara do Dorlei. Mas... Ele pode ir na advogada, que é dele, a Juliana. Vou te dar uma ideia aqui. Isso aqui vai dar pro Diogo, a mesma coisa. É, vou te dar uma ideia aqui de boa. Não abre muitas coisas pra Rodrigo procurador, não. Não tem nem contato com ele. Porque eu César, acho... às vezes, toma uma cervejinha, que ele é bom de dar uma cervejinha, um vizinho pro cara. Eu acho que não deveria nem mandar isso aqui pro Diogo. Não. Esse papel aqui. Não. Eu acho que não. Não. Na minha opinião. Mas é bom o Diogo ver, porque ele sabe que a empresa tá inabilitada. É bom. Ah, ele é fiscal, ele vai ver quem é. Mas ele vai ver, ele conhece CREA e o prefeito não conhece nem Fabrício. Ô, doutor, eu não tenho assunto a tratar com o procurador. Agora, eu tô com medo dele assim. Medo não, bosta. Não, medo que eu falo de prejudicar o prefeito. Não, vai não, não. Isso aqui, se o Dorlei for inteligente, o Dorlei pega Vaguinho. Eu tirava o Vaguinho do poder. Não pode. Agora não pode, né? Não pode. Eu não pode deixar ele lá. Eu tirava ele do poder. Mas eu deixava passar essa votação de quinta-feira
tirar o Vaguinho por causa do tio dele. É. Mas não vão dar a obra a Léo, com certeza, né? Rapaz, é porque eu não quero falar. Se você pegar aquele, um papel que está assinatura falsa, eu olhei, você tem um trunfo de passar hoje, não deu de passar lá. Aquele me passou o WhatsApp, só. Então, você tem um trunfo. Não tem aquele mais. Para pegar do Leite. Eu tenho. Eu vou tirar a cópia e te entregar. Me entrega isso de hoje para amanhã. De amanhã. Vou mandar um. Você tem onde copiar? Você vai copiar e apaga. Na minha, no meu escritório. Copia e apaga. Eu vou lhe mandar uma planilha ou as duas planilhas. E a planilha lá de Guarapari, você tem que mandar também. A de Guarapari, você combina com o menino, só que tem que gastar 15 vezes, não tem esse dinheiro. Eu tenho que sentar com. Para quê? Com o Paulo, ver se negocia a obra com ele. Essa obra com ele. 15 mil de quê? É do mandato de segurança, para tomar da Loquim. Mas consegue tomar, com certeza. E aí você tem que conversar com ele e ele vai prometer. Se o senhor não conseguir tomar, o senhor devolve o dinheiro. Entendeu? Fala, ele é meu amigo, mas dinheiro é dinheiro. Aí ele devolve. Aí tem que conversar com ele. Deixa eu falar com ele aqui. Tá? Vamos falar aberto. Amanhã eu vou em Vitória buscar um negócio. Isso, vou te esperar aqui. Eu ia. Fala, meu comandante. Eu tô aqui na secretaria já, viu? Tô indo pra aí agora. Beleza. Tá. Valeu. Vou lhe aguardar aqui fora. Pode aguardar fora. Quem tá me esperando lá? Eu marquei com ele lá. Deixa eu passar o número dele, tá? Passou. Doutor Guilherme. Gente boa, tá? Eu não gosto de preto, não dou sorte. Ele é preto? Mas ele é aquele... competente pra caralho. Meu advogado. Tudo aqui é orientado por ele. Sabe tudo. Nossa, sem comentário. E ele é engenheiro, advogado e contador. E tá fudido. A louquinha quebrou ele. Nessa obra aqui de Santa Lúcia. Eles fizeram uma coisa que não cumpriu, por eu. E foi em cima da. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa. Você liga para ele então? Eu ligo, mas esse foi com ele. E a palhaçada, estou aqui. Tá. Vou trazer o papel para você, uma cópia para você. Traz o papel, a gente tira cheiro. Mas o que a gente tinha que falar? Nada, né? Eu vou tirar o lote 2 todo. Tá. E o anexo. O anexo 4 da documentação, que está assinado pelo engenheiro dele, de fato, e reconhecido firma. E você vai checar com o Dolei a assinatura. Do profissional no anexo 4, que é a documentação, e a assinatura na proposta. Tá. Vou te dar todo o conjunto, fazer tá. Um conjunto e dá. Pra. Eu só fuder ele. Coisa que eu vou perguntar ao senhor aqui, o senhor me responde, se o senhor puder. Posso ficar à vontade. E se o senhor souber. O Rodrigo tá com alguma empresa dele aqui? Não sei. Por meus filhos. Eu tô achando que ele tá com alguma empresa por trás e a gente não sabe. A gente, todo mundo. A gente não sabe. Mas quem? Não tá ganhando obra aqui sem ser nós? Não tem? Não tem, que tá ganhando obra, não tem. Quem tá ganhando obra aqui, ó, São Salvador que vai abrir. O lote 2 é meu. Eles estão brigando, porque sabe que o lote é meu. Esse que é só de... tem o de APB. Esse é de ninguém. É de Andusiana. A gente fazendo. Velho, nós temos confiança no outro, não temos? Osso, Miguel. Peraí, deixa eu ler pra você. Eu não tava aqui se não tivesse. Eu não vou te mandar mensagem, eu vou ler pra você aqui rapidinho, que meu chefe tá me esperando lá. Eu entrei com a denúncia com o Nelson. Que era da Comissão de Estação. Nelson lá de Piuma. Nelson Piuma. Contra a obra que o cara está fazendo lá. Lá em Neves. Nelson também entende, né? Nelson, pô, foi presidente da comissão e vai para o tribunal, no Tribunal de Contas. Acabou. Ninguém sabe de nada. Vou ler para você aqui, ó. Ó. Deixa eu ver. Nelson. Eu não consigo abrir essa porra aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ela vem, ele. É aqui? Você gosta de música antiga assim, né? Eu gosto. Eu também gosto. É aqui, né? É. Era pra ser aí, né? Não, abriu não. Tô outro lugar. Peraí. Não, eu tenho aqui. Ó. Empresa executante, Universo Viana. Contrato já tá lá. Contrato tal e budget tal. Tópicos. Recebeu umas 4 medições, sem constar as planilhas nos G-Obras. É irregular. Já tá errado. Ele não lança. Não lança a minha, a sua e toma. Ele não lança o dele, do Edinho. Por quê? Porque tá irregular. Pagamento de coisa antecipada. Quem não lança é o secretário. É o Diogo. Não executou o canteiro de obras. Não fornece café da manhã nem alimentação, pois não tem refeitório. Já recebeu 100 e tantos mil. É. Na drenagem pluvial,
exige em planilha berço de concreto para galeria seção por 1 metro, com 2 malhas de aço CA50 com 20 centímetros de espessura, para receber aquelas galerias quadradas, centímetros de espessura. Então, ele está aplicando em cima da lama com farofa de concreto, areia, cimento e brito seco, joga e bota a coisa em cima. Quando estiver pronto, vai fazer tudo isso e não tem como se consertar, só tirando tudo. Isso é um caso. No tubo de concreto, que é as manilhas, o berço não existe e recebe na medição. Escoramento tipo gaiola, que eu tenho lá, não usa e recebe. Fudi, bicho, ó. Fudi a Luciana aí, rapaz. Tem que fuder mesmo, senhor. Fudi. Isso aqui ninguém sabe, Dorinho, não sabe? Sabe pra onde foi isso hoje? Não. Tribunal de Contas. Eu só confio em mim, eu confio no senhor. Então, densamente... Igual eu falei que eu te apresentei o Paulo lá, que vai ser um parceiro nosso pro resto da vida, vai se Deus ser. Quiser. Porque eu não quero que Rodrigo, prefeito, não, César, ninguém sabe. Ninguém sabe, eu te falei já. Ninguém sabe. Você liga pra esse menino, combina, conversa com ele, fala. Tive com o Miguel, ele conversou comigo, porém, qual a garantia que o senhor tem da obra? Sim. Se a obra não vingar, o senhor devolve os 15 mil? O senhor devolve os 15 mil? Sim. Aí ele fala, devolvo, então faz um documento aqui que Miguel vai estar devendo o senhor, eu recebo do Miguel. Entendeu? Tá. Pode fazer o documento, faz o documento aqui, que o senhor devolve, aí eu recebo do senhor Miguel, que ele vai comprar a sua empresa e vai fazer 7 parcelas de 15 mil, esse 15 mil fica calcionado com o senhor Miguel. Pronto. Entendeu? Acabou. Não, se não vingar. Só avalizou. Avalizei e vou tirar do dinheiro dele e vou pagar. Ele tem que fazer uma autorização pra você lá. Combinado. Concorda comigo? Fechado? É, certinho. Aí, se eu for amanhã, eu te falo isso, que eu tenho um médico. Tá. E hoje, qualquer coisa que eu entrego lá, eu entrego aqui. Isso aí. Tá show bom? Bola. Beleza. Mas de dia, pô. Não, lógico. Valeu. Beleza? Tá. Sigiloso. Seu Miguel, ajuda. Não te conheço. Acabou. Ajuda de quem você está falando? Financeiro. Se tirar o Léo de lá, te dou ajuda. Tirar o Léo ou o Wagner? Tirar o Léo de lá. Do lote 2 lá. Não, deixa comigo. O Léo aqui tá fora, tá indo lá. Eu vou tirar o Léo. Acabou, fica assim. Eu preciso que vocês compartilhem esse vídeo, curtam esse vídeo, comentem nesse vídeo o máximo possível, porque só assim nós vamos alcançar as grandes autoridades. Nós vamos pressionar o Ministério Público a abrir uma investigação. Isso não pode ficar assim. Eu vou continuar cobrando. Mais materiais estão chegando. Novas fontes começaram a aparecer. Sabe por quê? Porque aqui você tem voz.